Viu aí, pessoal? Uma oportunidade, né? 19h15 da noite. Aí, deixei bacana aí. Tô com meu. Hoje eu tô usando meu capacitor de 3 sessões. É o oficial da Mainel Magloop. E vários aqui, tem o borboleta também, que funciona bem, mas esse aqui vai de 40 a 10. O borboleta não vai. Vai de 17 metros até as 10. Olha o vento que tá hoje, ó. Vocês estão ouvindo? Vindo do leste aqui da praia. Tá vindo pocando. É isso aí. Um videozinho rápido, mas valeu aí. Alfa Índia 5. Alfa Índia 5, Índia November. Valeu, abraço.